já está quase tudo pronto para a gravação do primeiro DVD do fenômeno teen sertanejo Renan David. Ainda dá tempo de você garantir o seu convite no Colégio Marquês, um show que vai marcar a história de Arapongas. Eu espero você. Aí depois que aceito, te pego de jeito, eu tô errado, assim não dá. Hey, menina, vê se toma juízo, tá comprometido e louca pra sair comigo.